de alcançar o objetivo da minha vida, né? É uma análise realmente, entender meus pontos fracos, meus pontos fortes, minhas habilidades. E tem aquela, e quando eu falo de pontos fracos, né, existem aqueles pontos fracos onde que a pessoa não está bem com ela mesma, né? Como por exemplo, às vezes ela não gosta de alguma parte do corpo dela, né? Às vezes ela não gosta da estatura dela, alguma coisa do tipo. E aí ela vai ter que aprender a gostar, ela vai ter que aprender a lidar com ela mesma. Ela vai ter que aprender a se sentir bem com ela mesma, né? Mesmo tendo uma parte, por exemplo, a estatura dela que ela talvez não goste. Mas ela vai ter que aprender a lidar com isso para poder se autoconhecer mais em direção ao objetivo dela. Mesma coisa, às vezes, tem defeitos que podem ser mudados, né? Por exemplo, às vezes a pessoa é magra demais, ela não gosta disso, mas ela pode entrar para uma academia e querer ter o corpo dos sonhos dela. Mesma coisa, são defeitos como insegurança, como timidez, como ansiedade, como estresse, como uma pessoa que talvez não é tão...